Salve, salve, rapaziada. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem, rapaziada, hoje eu tô aqui mostrando para vocês aqui meu novo conteúdo. Já sobre a terra aqui já tá arada, né? Uns falam arado, outros falam passado gradão. E aí tá aí para vocês ver a terra, essa daqui, pessoal. Essa daqui que eu tô aqui, ela vai ser plantada maracujá na outra parte de lá, daqui não sei se tá dando aí para vocês ver. Passando uma rodadinha ali, que ali da beira daqueles matos ali tem uma rodagem, né? Que sobe para outra roça lá em cima, onde acabou de finalizar uma roça. E aí lá eu vou plantar o pimentão e o tomate e o maxixe. E também queria dizer aí para você, que é novo, tá chegando no canal, já tem vários vídeos aí, pessoal, no canal, mostrando o meu dia a dia, né? Sobre o tomate, sobre o pimentão, o maxixe, a abóbora. Então, você aí que é novo no canal, é bom dar uma olhada aí, né? Tem vários vídeos aí, quem sabe pode até ter uma boa dica aí para você. Então é isso aí, pessoal. No segundo vídeo anterior, eu fiz um vídeo mostrando como estava a altura do mato, né? Isso, pessoal. E hoje, e falei para vocês que eu ia fazer esse vídeo. Hoje eu estou fazendo esse vídeo mostrando já como ficou, né? Depois da aração. Aí para vocês verem, né? Eu vou até com vocês na outra parte de lá, que vai ser o plantio do pimentão e tomate. Quero mostrar para vocês lá passo a passo, né? As quadras, como é que eu vou fazer. E também, daqui mais 30 dias, pessoal, eu vou fazer, rearar tudo novamente aqui. Eu vou ter que rearar novamente para ficar show de bola, para deixar o mato um pouco esprudecer ali, né? Para poder fazer a nova aração. Aí eu vou rearar a terra todinha para depois começar a fazer as instalação, né, do gotejamento, instalação, né, da fertirrigação para fazer o plantio, não é isso, pessoal? E é isso aí, vou virar a câmera e vou mostrar para vocês a outra terra do tomate lá, que tá do outro lado. Lá é uma baixada, aqui é um alto, é um pouco alto aqui, aí eu deixei para maracujá. E sempre aqui, pessoal, o maracujá só sai aqui para mim nos altos, nas baixas morre, né, devido à acidez ou quando houver muita chuva mesmo, muito encharcamento no solo, né? E aí acaba tendo o maracujá morre, né? Depois de frutado, ele não sai, só sai aqui para mim nos altos. Então, e também o tomate gosta mais em terra, em baixada. Então vou plantar lá na baixada, que vou caminhar pro mês de setembro, outubro. Então, na baixada eu espero que a roça saia melhor, e eu deixei aqui já só pro maracujá. E é isso aí, acompanha o vídeo. Sim, pessoal, vamos nessa lá até chegar lá, não é isso? Ó, pessoal, essa terra lá, ela pega de lá, vou virar aqui para vocês verem, ó para onde ela vem. Ela vai vir ter cá no fim, tá vendo? Aí eu quero plantar o tomate lá, desse nível para baixo. Tá aí para vocês verem. Aí acho que para cá vai ser o pimentão e o maxixe dessa parte cá, mas eu vou mostrar bem detalhadamente para vocês. Vou descer pela aqui e a gente sobe e já chega lá no canto. Pra vocês verem. Logo aqui, pessoal, aqui logo aqui embaixo, aqui depois desse mato aqui, tem uma roça de pimentão. É o que eu falei pra vocês aí, né? Eu vou destruir ele, porque já vou. O tomate vai ficar quase perto dele. Então, essa semana que vem já vou desmanchar a roça, porque a roça já tá velha de pimentão. Não vou investir mais, porque não vale a pena. Eu prefiro já plantar uma nova. Não é isso? Então eu também tenho que tirar, porque eu vou plantar o tomate na beira para não ficar gerando inseto. Vendo para vocês verem. A gente já está descendo aqui. É uma quebradinha aqui, pessoal. Aqui ainda, depois da virada ali, ainda tem mais terra. Que aqui tem uma lombada. Entendeu, pessoal? Aqui tem uma parede de mata aqui, pessoal, porque sempre aqui era uma cerca, e aí acabou o mato subindo um pouco, mas também aqui já é uma rodagem, né, que passa caminhão aqui, aqui vou mostrar para vocês aqui, tá vendo? Aqui é uma rodagem, aqui é onde passa o caminhão, sobe, sai, onde aqui transportava aqui a roça minha, que sobe lá para cima, a outra roça, que é um reservatório do motor. Você aí que é novo no canal, que eu já acabei de terminar a roça aí em cima. Aqui é uma rodagem, vou virar aqui a câmera para vocês verem, tá vendo? Aqui desse lado aqui, pessoal, é o pimentão, né? É o pimentão velho, já tô quase
finalizando ele, né? Essa semana que vem já vou fazer o desmancho. E aqui começa a terra, tá vendo, pessoal? Essa aqui vai ser a terra que eu vou fazer o plantio de tomate. Aqui pra vocês verem, não é isso? Vou mostrar pra vocês aí como é que ela tá. Aqui depois dessa curva aqui, desse mato aqui tem... Ela vai subindo, pessoal. Vou mostrar aqui bem detalhado pra vocês verem. Tá vendo, pessoal? O mato, como você aí que é novo no canal, tem um vídeo aí eu mostrando o mato como tava. E antes de fazer a aração, para você ver como é que tá, tá vendo? Show de bola. Daqui 30 dias eu vou fazer novamente a aração novamente, porque ficou muito turrão, tá vendo? Para vocês verem. Aí tempo é, né, preciso mesmo. Tá vendo aí? Aí. Daqui 30 dias esse mato aqui, pessoal, ele vai murchar, morrer. Tá vendo, pessoal? Lá em cima vai ser as quadras. Vou levantar um pouco da câmera. Tá vendo? Lá pra cima, pessoal, vai ser o pimentão e o maxixe, né? Nessa área aqui eu vou plantar o tomate. Vou até virar aqui a câmera pra vocês verem. Tá vendo? Tá vendo aí, acompanhando essa cerca aí, tá vendo? Aqui vem subindo aí. Eu acho que até daquele árvore seca ali, pessoal. Não sei se tá vendo ali. Eu acho que dali e descendo aqui até chegar cá embaixo dá mais de cento e poucos metros de distância, né? De comprimento. Eu acho que vai pegar 6 mil pés tranquilo, pessoal. Olha onde nós tava lá. Tá vendo, pessoal? A gente tava lá naquele alto lá. E a gente chegou já aqui, não é isso? Ali, lá naquele alto ali vai ser o maracujá, né? Então tá aí pra vocês verem, né, pessoal? Eu vou encostar até mais ali pra ficar bem detalhado pra mostrar pra vocês. Pra vocês verem bem melhor, tá vendo? Ainda tem um chãozinho até bom, pessoal, pra chegar lá. Então eu quero fazer o quê? Eu vou pegar. Eu acho que aqui, pessoal, daqui pra lá vai pegar o pimentão e o maxixe. Ainda vai sobrar, pessoal, uma quadra ainda. Eu tô pensando até no que vou plantar. Teve um rapaz aí do inscrito do canal, falou pra mim sobre se eu não plantasse jiló. Qualquer coisa eu posso até resolver plantar um jiló aí, uma quadra de jiló, né? Que sempre a gente, pessoal, apostar em várias coisas é bom, né? Isso, vamos supor, num tomate, o pepino, se você, né, o pimentão, sempre a gente apostar assim de cada coisa um pouco é muito bom, porque acontece uma hora um tá ruim de preço, o outro recompensa. Tá vendo aí pra vocês verem? E não é isso, pessoal. Então a gente sempre nunca apostar. Eu não gosto de apostar, pessoal, só numa coisa só. Igualmente aqui, uma área dessa, você chegar e apostar toda em tomate, acaba você pegando um preço bem baixo e aí fica difícil. Você vai tomar um grande prejuízo e vai ainda até o quê? Você fica até sem poder trabalhar mais, né? Porque o tomate, quando ele pega aí um preço bem baixo, você toma um grande prejuízo. Isso aí a maioria já sabe, né? Então é por isso, pessoal, que eu só planto pequeno por causa disso. Não é isso? Pra mim não tomar um prejuízo desse aí, ficar sem poder nem plantar mais roça, não é isso, pessoal? Então, de tudo eu planto um pouco. Como eu vou plantar aqui, pessoal? Daqui pra baixo, tá aí pra vocês verem. Eu vou plantar 6 mil pés de tomate, né? Aqui virando pra cá, eu vou plantar 5 mil de pimentão e o restante de maxixe. Ou maxixe, ou jiló, ou talvez também o pepino, né? Mas acho que eu vou plantar o pepino. De um pepino novato aí que eu quero fazer até um teste e mostrar para vocês também. De um pepino, ele é um pepino rasteiro, né? Segundo as informações, eu não sei bem direito, pessoal. Vou fazer o teste. Não precisa nem botar vara, torno, estaca, né? Uns falam vara, torno,
estaca ele dá no chão, dizendo, pela segunda informação, eu não sei bem ainda, pessoal, mas eu vou fazer o teste e acho que está bem capaz de eu fazer isso. Eu vou fazer o teste e mostrar para todos vocês aí, quem sabe pode ser sucesso aí, né? Sair bem e eu compartilhar para todos vocês aí. Tá vendo, pessoal? E é isso aí, rapaziada. Aí daqui 30 dias eu volto novamente com novo conteúdo falando sobre essa terra na segunda aração. Valeu, pessoal. E é isso aí. Vou encerrando pelo aqui. Um abraço aí a todos vocês aí. Valeu.